Gil, ó o Speed! Uhul! Vamos pedalar! A equipe, a equipe! Equipe Azedos Speed na pista! Ô Gil, Davi tá no 8º semestre da engenharia aeronáutica. Engenharia aeronáutica ele tá fazendo. Aqui em Taubaté. É. Qual a profissão aí? Engenharia aeronáutica. Acho que deve ser segunda ou terceira turma. Tá? É. Olha o motor. O pessoal de Speed não cumprimenta, né, Davi? Não.